Experiência nova por todo o grupo que está aqui. Não estamos aqui todos, porque infelizmente temos profissionais que não puderam participar todos, mas foi algo diferente que não estávamos habituados. Adoramos e estão todos parabéns. Foi uma experiência bastante diferente, um bocadinho cansativa, longa, foram 2 semanas a ensaiar todos os dias, um projeto muito aliciante para o grupo trabalhar com profissionais, para nós foi um orgulho. Acho que correu bem esta parceria. Que em termos de registro, é totalmente, nós estamos habituados a entrar para um palco, representar as nossas danças, tradições antigas. Aqui já foi um bocadinho a encenação. Tivemos uma coreógrafa a coordenar, enquanto
Foi uma experiência também diferente e aí é um registro que vai ficar na memória do rancho. Muito enriquecedor e vai ficar com certeza por muitos e muitos anos na nossa memória, na memória com certeza dos profissionais também que trabalharam connosco, apesar de profissionais muito acessíveis, gostamos muito de trabalhar com eles, portanto acho que vai ficar para o futuro. Thank you.